uma segunda casa? Onde tenho os meus alunos. É também metade uma linda e muita alegria também. Nelly é a minha segunda família, com excelentes professores. Eu gosto muito de dançar e gosto muito de dançar e dos professores. Representa magia, respira dança, essencialmente fala feliz. Isso é o mais importante. Nelly espetacular! Espero por ti, dia 15 de setembro, a partir das 3 da tarde, para vir experimentar diversas aulas. Temos cá o Open Day, é gratuito, é aberto a todos e para todas as idades. Espero por ti!